E aí, pessoal, Japa na área aí, ó. Tamo aqui, região de Magé. Pra quem não conhece aí, pra você ir para o centro de Magé, tu entra aqui, ó. Entra aqui, vai lá pra Magé. Essa rodovia aqui, bem pintibada, rapaz. É osso aqui. Aqui é merda, é um movimento intenso, toda a vida paradinha aqui. Mas tá bom. Aí, ó, pra ir pra Magé é aqui, ó. E vai pro centro de Magé, logo ali na frente, né? E o pau pega. E nós continuamos indo reto aí, ó. Indo sentido Trevo da Manilha. Quando estiver chegando lá, farei um videozinho pra vocês aí, né? Hoje, dia 24/5/2016. Agora são 3 horas, vamos pegar um trânsito pesado ali no Trevo de Manilha. Mas fazer o quê, né? Fazer o quê? Temos que ir, ficar mais perto aí de Macaé. Amanhã de manhã fazer Macaé e, se Deus quiser, à tarde fazer minha última ali em Serra, né? No Espírito Santo. Passar o feriado lá, né? Quinta-feira feriado. Vamos ver se carregamos na sexta. E vamos que vamos. Beleza, então. Vamos curtindo um pouquinho aí de Magé. Olha aí, ó. Cidade de Magé. Ali na frente, de vez em quando, ficam uns caras vendendo uns caranguejos ali, ó. Quem passa por aqui já deve ter visto aí. Acho que hoje não deve estar, não, mas geralmente na sexta, sábado e domingo, os caras estão ali só vendendo um caranguejo, né? Aqui tem que ter paciência, o trânsito aqui é complicado. Aqui é o segundo acesso, né? Mas na real, esse aqui é o acesso principal, eu acho. Aquele primeiro acesso ali não é o principal, não. Vai saber, né? Também não sei direito, não. Fiz uma vez entrega aqui em Magé, só uma vez. Então é isso aí, galerinha. Vamos ficando por aqui. E tudo é bom pra vocês. Valeu!